Vem aí uma Academia Internacional de Futebol que vai ser inaugurada lá em Ribeirão Preto. É a Futebol Tech. Dia 10 de maio agora, um evento de lançamento com atrações esportivas e concurso de bolsas. E tem assinatura, de acordo aqui com a informação do Eduardo Muti, presidente da International Academy. Assinatura do Sócrates. Do Sócrates. O Sócrates, filho. O Sócrates brasileiro do Corinthians. O nosso glorioso e querido Galvão Bueno consagrou Ayrton Senna do Brasil, mas antes eu tinha consagrado Sócrates brasileiro do Corinthians. O Sócrates está no céu, mas o filho dele está em Ribeirão Preto, o Sócrates Júnior, que agora é empresário, né? Como é que é esse evento aí, rapaz? Bom dia para você. Boa tarde já, 12:30. Boa tarde, Milton. Tudo bem? Tudo bem. Quanto tempo, Sócrates filho? Faz tempo mesmo. Falamos há uns 3 anos, né? Sobre outros projetos e agora estamos com essa novidade aí, chegando em Ribeirão. Você tem a voz do homem, hein? Parece um pouquinho, né? Não dá pra jogar uns 10% dele? Gostaria, mas não tive essa sorte, não. Mas o Sócrates Júnior, é Sócrates Júnior ou filho? Júnior. Sócrates Júnior, o filho do grande Sócrates, aí direto em Ribeirão Preto, a minha Ribeirão Preto, Bertinho Scandiuzzi, dentista, me deu o título cidadão aí, agora o copiou aqui o meu amigo Oscar Ulisses, mais conhecido como Ulisses Costa, também é cidadão de Ribeirão Preto. E como é que vai ser esse evento dia 10 de maio, nome da empresa, Academia Internacional de Futebol, como é que é? A empresa é a I9 Futebol Tech, né? I9... É um conceito aí de inovação que a gente quer trazer para o futebol. E Tech, na verdade, remete à tecnologia, mas também é uma sigla em inglês, né? Tecnologia, cidadania, educação e alta performance. Então é esse o DNA que a gente está querendo trazer nessa Academia Internacional de Futebol, misturando, entre aspas, todas essas coisas. Então, nós teremos escola de futebol, teremos um programa de bolsas para universidades americanas, teremos categorias de base, também temos um pilar de intercâmbio internacional para trazer estrangeiros ao Brasil para treinarem futebol, estudarem aqui, fazerem um intercâmbio esportivo e cultural. Também, claro, categoria de base para que também o futebol de alta performance seja envolvido nesse processo todo. Então a ideia é integrar tudo isso, né? Quebrar um pouco esse paradigma do Brasil de que o menino ou tem que estudar ou tem que jogar futebol. A gente precisa começar a criar uma cultura de aliar as duas coisas, né? De que esses garotos e garotas consigam levar determinados estudos e o sonho de se tornarem atletas profissionais em consonância, né? Em paralelo. Então é isso que a gente está tentando trazer, uma opção para que atletas e cidadãos melhores surjam aí para o nosso futebol e para o nosso país. E é uma iniciativa sua, você está do lado do Juninho, que eu conheço também, está sempre ao seu lado e tal, ou outros empresários de Ribeirão Preto, explique para a gente. Temos um sócio majoritário, né, que é o Eduardo Mussi, é um jovem também que fez toda a sua formação fora, ele que encabeça esse projeto. E somos mais em 3 sócios, eu, o Eduardo e o Fabrício Zanello, que estamos apoiando aí o Edu Mussi nessa empreitada. Mas muito mais gente envolvida também, o Juninho é um deles, temos o André Chaves coordenando lá, temos toda uma equipe de comunicação também, a IA. Então tem bastante gente envolvida para tentar fazer uma coisa realmente nova e faça diferença aí no nosso esporte. Como já está acontecendo no Botafogo de Ribeirão Preto, uma administração profissional, o Botafogo galgou aí posições no futebol paulista, no futebol brasileiro, e como é que vamos ajudar o Comercial Bafo, que está esquecidinho aí, o Sócrates Júnior? Já tem uma galera boa lá, a diretoria que está lá agora está conseguindo aos pouquinhos ir colocando as coisas nos eixos e crescendo por beiradinhas, então acho que o mais importante está lá também no Comercial, que são pessoas sérias, fazendo um trabalho bacana. E aos poucos o Comercial vai voltando a ser o que era antes. E é muito legal, né? Porque ter só um clube como o Botafogo está aqui, está sensacional para nós da cidade. A Arena Nova, todo esse formato novo de SA também, né? Que profissionaliza a gestão do clube.
Então está todo mundo radiante lá com o Botafogo, empolgado com essa liderança também na Série B. E vamos torcer para isso se manter. E o comercial aos pouquinhos vai voltando e quem sabe daqui uns 2 ou 3 anos a gente tem um Come-Fogo de novo com os dois fortes e na Série A1. Porque o Come-Fogo hoje não tem nenhuma fumacinha desse fogo, hein, rapaz? Quer dizer, por parte do comercial, né? É, tá, o comercial tá no nível um pouquinho mais distante, né? Mas quem sabe aí daqui um tempinho a gente volta a ver o Come-Fogo com o estádio lotado, com os dois clubes bem. É, que antigamente a gente estava tendo muito Come-Fogo na segunda, na terceira divisão, né? Isso a gente não quer. Com certeza o Botafogo não vai mais passar por isso, porque está muito sólido, né, a estrutura toda. E vamos torcer também para o comercial voltar aos bons tempos aí. É, eu sou do tempo não apenas do Come-Fogo, como todo mundo praticamente, mas tinha também Come-Ferro, né? Comercial e Ferroviária e Bota-Ferro, Botafogo e Ferroviária aí na região, uma rivalidade realmente muito grande. E a última vez que falei com você foi muito gentil e tal, o casamento. O Sócrates Júnior, já nasceu o Sócrates neto teu? Não, tô curtindo a esposa um pouco, casei faz 2 anos, tô novo ainda, então vamos esperar um pouquinho, mas já ele vem, ou ela. Obrigado pelo convite, à época, mas realmente não dava. É, mas escuta aqui, porque o Sócrates sabe como é que é, ainda mais falando com o filho dele, a gente tem que perguntar tudo de novo. É, são quantos netos hoje, o Sócrates teve quantos filhos e tem quantos netos? Estamos em 6 irmãos, né? E 2 com filhos já, um casal, né? Um filho do meu irmão mais velho e uma filha do meu terceiro irmão. Com a sua mãe foi só você, né? A minha mãe foi só eu. Bom, e quando a gente fala de Sócrates, temos que ter um som especial. Vamos ouvir. O tempo passa! Flávio Adalto Iório Lopes, que foi repórter aqui da Rádio Bandeirantes também. E você, Sócrates Júnior, ouvindo gols dele e tal, quer dizer, é uma emoção muito grande, né? Dá saudade, né? Dá saudade. Faz muita falta no dia a dia, no convívio. Ensinou bastante coisa pra gente. Muita saudade. E você carregando esse nome, ainda mais em Ribeirão Preto, é cedo, à tarde e à noite. Tem gente sempre te abraçando e falando do teu pai, né? Bastante, e sempre com muito carinho, né, muito carinho, muito amor por ele, acho que isso é o mais legal, né, o legado que ele deixou para as pessoas, as mensagens que ele passava, de democracia, de humildade, enfim, dos valores que ele transmitia, né, acho que isso é o que mais me orgulha particularmente, e é sempre muito legal quando as pessoas vêm e falam sobre ele, contam histórias. Isso é bem comum, porque ele era um cara muito, muito acessível, né? Então todo mundo acaba tendo uma história com ele. Eu só vi o teu pai 2 vezes na vida, num programa Melhor de Todos da Bandeirantes e num programa de internet também no Paraíso, que eu fiz um programa comprido com ele. E, aliás, umas 2 horas. E é o seguinte, rapaz, todo mundo fala que o Sócrates, o teu pai, se preocupava com todo mundo, menos com ele. É bem isso?
É, ele... Acho que ele se preocupava com ele do seu próprio modo, né? Ele gostava das coisas que ele gostava e curtia a vida bastante. É, enfim, acho que ele foi muito ele, assim, durante toda a vida. É, isso fez com que ele tivesse conquistado todo esse carinho de todo mundo. Agora, a última coisa, permita-me, até foi o Juninho, à época eu liguei pro Juninho, chegou uma informação que tinha... É um monte de coisa, né? Relíquias da vida do Sócrates brasileiro do Corinthians, o Sócrates brasileiro do Brasil, e muita coisa aí em Ribeirão Preto, estava no almoxarifado, coisa parecida aí, num reduto, e que andaram roubando muita coisa. Essa história, como é que ficou aquilo? Foi falso alarme ou realmente andaram surrupiando muitas lembranças históricas do Sócrates? É, na verdade não tem tanta coisa assim, né, Wilson? Acho que ele não era muito apegado a guardar coisas e, enfim, empilhar coisas históricas, então nem tem tanta coisa assim. É, mas o que aconteceu foi uma na chácara que ele tinha, né? Uma vez entraram, mas não foi nada grave, não. Nada que tenha levado coisas de muito valor histórico, nem nada desse tipo. Mas em Ribeirão Preto não temos aí um acervo, ou seja, uma homenagem, um mini museu envolvendo o filho mais célebre da cidade, apesar que ele nasceu em Belém, né? Pois é. Ainda não temos. Quem sabe mais pra frente aí a gente organiza alguma coisa, enfim, podemos pensar sobre isso, mas no momento ainda não tem nada, não. É, um acervo fotográfico, pelo menos, aí, porque as grandes revistas, os grandes jornais, a internet, nós temos milhões e milhões de fotos de Sócrates brasileiro do Corinthians. Ô, Sócrates Júnior, muito obrigado e que você tenha sorte nessa empreitada aí com tanta gente boa, tá bom? Muito obrigado, Milton, pelo espaço, pelo carinho de sempre. E vamos esforçar bastante, suar bastante aqui para tentar trazer novidades aí, inovações pro futebol brasileiro, pro esporte brasileiro no geral. Boa sorte, boa cabeça, você tem para quem puxar.